vem dizer, solta o bate cabelo. Vem dizer, solta o bate cabelo. Serão punidos em lei os crimes resultantes de discriminação ou preconceito de raça, cor, etnia, origem, crime contra idosos ou pessoas com deficiência física, gênero, sexo, orientação sexual ou identidade de gênero, praticar, induzir ou incitar a discriminação ou preconceito, resulta, meu bem, em crime. Meu bem.